senhor tá fazendo? Foi comigo, tô no Faria, camaradinho. Viva meu Deus, viva meu Deus, camarada. Santa Maria, mãe de Deus, cheguei na igreja, me confessei. Santa Maria, mãe de Deus, cheguei na igreja, me confessei. Santa Maria, mãe de Deus, mãe de Deus da Conceição. Santa Maria, mãe de Deus, mãe de Deus, mãe de Deus. Santa Maria, mãe de Deus, cheguei na igreja e me confessei. É isso aí, rapaz. Aí, rapaziada, meu nome é Olavo, Olavo Paixão dos Santos. Eu nasci em 1942, no interior, na cidade de Cruz das Almas. Com 9 anos de idade, eu passei a morar em Muritiba. E quando eu cheguei lá, eu não sabia nem o que era capoeira. A capoeira que eu, conhecia era um mato. Eu vi falar em capoeira, capoeira, então era um mato. Eu nasci na cidade de Maragogipe. Meu nome de batismo é Manuel Silva. Eu não sei, eu sei que é antiga, velha. Aqui o finado Bobó, aqui foi eu na USP, aqui na Academia de Pastinha, a roupa dele aqui, ele, eu aqui, ele aqui, eu aqui, ele aqui também. Aqui o Mejão Pequeno, eu aqui mais o Mejão Pequeno. Mais conhecido na roda da capoeira, ou no mundo da capoeira, como Mestre Boca Rica. Essential to the history of capoeira is the pelerino.
Salvador's old town. Literally meaning pillory or whipping post. The Pelerino exists on the very site of the old slave market of Bahia. Intertwined among the cobblestone streets and the stunning colonial architecture is a history crowded with the cries of slaves. It is today a center of Afro-Brazilian culture. Birthplace of capoeira. Mil vezes vou falar e mil vezes vou dizer a mesma coisa, assim, sobre o meu amigo Fabinho, né? Eu tinha um amigo, Fabinho também, um cara legal pra caramba. A gente trocava uma ideia assim, né? Aí, afora, a gente conversava muito. Conversava mesmo coisa e tal, eu falando, não, mas não é por aqui, ele é, não, é por ali. A gente sempre debatendo, uma conversa. E um dia ele me viu e disse, pô, velho, bora ali que ele tem um projeto de capoeira ali, vamos lá que a gente vai, vamos lá ver se tem uma vaga pra você. Eu já fui lá, já me inscrevi e tal, e falar com o mestre, aí você não sabe de uma, tava já tava preenchido todas as fichas, né, tinha 31 adolescentes. Eu digo, pô, cheguei aí. Aí ele, numa boa assim, disse assim, não, mas fechou aí, mas vem aí participar também. Eu digo, pô, legal. Aí comecei a vir, né? Comecei a vir, a...
E a capoeira, que a primeira vez eu vim em Maragogipe, mas assim, uma capoeira descoordenada. Não era... Era trabalhador braçal, né? E de domingo eles começavam a tomar cachaça, arranjava sem birimbau, sem nada. Arranjava uma faca de madeira, né? Um cacete, uma faca de madeira. Aí ficava, ia lá, vinha cá, metia a faca, outro rebatia no cacete, tomando cachaça e dizendo que era capoeira. Tava também, eu ainda aprendi. E aí de lei, cavalo, batendo palma e caiu um por cima do outro, tomando cachaça, né? Dizendo que era capoeira. Festa de largo, né? Então ela não tinha como cuidar de mim. E ela me deixava justamente com pessoas ruins, pessoas que queriam me bater todo dia, de fio, de pedaço de pau. Ele faleceu e deixou uma barraca, mas a barraca, dessas barracas de revista bem antiga, de metal, de ferro, toda a chaparia. E pra mim, cara, todo dia vendo aquela mesma cena, sabe? Ela dormindo no frio, cara, exposta, todo mundo roubava ela assim, coisa de louco, cara. Muito sofrimento eu passar e ver minha mãe, porra, de uma dificuldade. E as pessoas passarem e me ver, eles vão querer me chutar, várias coisas. Então, o que eu pensei? Eu digo, aí ia dormir naquelas vigas ali, né? E sempre dizia assim, vai pra lá, ô pivete, ladrão, bandido. Vai pra lá, você tá fedendo, você é drogado, você é maconheiro ou cheirador de cola. Eu não tinha amigo, certo? Antigamente, brios, eu não tinha ninguém, só eu que passava. Hoje eu vejo muita gente falar, mas não, mas eu também já vivi, mas em vários lugares disse, porra, que vida é essa? Eu nem nasci, já tô sofrendo, porque eu fiz a Deus. Eu fiquei, sempre pensava assim, eu digo, porra, por que eu tenho que comer a comida do lixo? E por que ele tem que comer no prato? Aonde eu tiver, com quem eu tiver, eu posso estar no ouro. Isso aqui. A capoeira, quando eu fui aprender a capoeira, eu não sei bem se foi meu pai ou minha mãe. Tem um disse que não queria. E capoeira era um negócio de malandro, né? Que era um negócio perigoso. Mas ela, não sei se foi meu pai ou minha mãe, falou, ah, ele é um menino pacato, deixa ele aprender a capoeira dele. E eu vim aprender a capoeira, vim sair de Maragogipe para Salvador, assim, mais de 12 anos para 13 anos. E naquela época também a capoeira era muito, muito mal vista.
pessoal, o povo de capoeira, por isso eu não gostava de capoeirista. Muitas vezes recebi intimação para ir preso, porque às vezes estava tocando berimbau, né? Nas feiras também briguei muito, que naquela época só trabalhava na feira quem fosse homem, né? Porque qualquer coisa era facada, cacetada, pontapé, murro, sempre briga. Né? Feira, hoje a feira está um colosso, né? A capoeira é uma arte, é uma dança, é uma luta, é uma ginástica. É uma dança que dentro dessa dança nasce os golpes, até golpe mortal. Depende do momento e depende da trajetória. A capoeira é uma luta, é uma dança e uma arte. Tem pessoas que dizem que a capoeira é somente balé, mas não é nada de balé. Realmente é um balé, mas dentro desse balé nasce os golpes violentos, que pode matar até o sujeito, pode finalizar, finito para o cara morrer. Então, para mim, a capoeira é isso. O capoeirista matou um policial numa cabeçada. O policial armou o cacete para ele. Quando suspendeu, ele estava vendendo uma ruma de coco. Acho que ele não queria, o policial não queria que ele vendesse ali, não queria levar o coco dele, prender. Tomando uma banda de costas, cai deitado, bate a nuca no chão, adeus, capoeirista. Toma ali uma vingativa, ou ele fica maluco ou morre. Tá entendendo? Tinha muita uma equipe de gente valentão, que você tinha muita vez de desafiar, você tinha que enfrentar, porque senão você ia virar pandeiro para o país. Vai bater a padaria no chão para não dizer outra coisa, e aí resultado, vai ficar inutilizado. Então como é que pode ser somente dança, nem ginástica? Se o cara tomar ponteira, vai vomitar sangue, aí vai morrer. Uma ponteira é um golpe de capoeira. E eu briguei muito, tomei tiro, tomei corte, vai na corte. Aqui foi na vara e foi gilete. No escuro aí, por isso foi faca. Foi um policial. E assim, né? Market Medela has always been Salvador's center of commerce. It was through here that millions of slaves first arrived in Brazil from their native Africa. Capoeira was born out of slavery. So efficient was the Portuguese slave trade to Brazil that it quickly grew into one of the largest forced migrations in human history. Capoeira became the culture of the oppressed.
halls millions of slaves passed, shackled, waiting in fetid water to be sold. Esse berimbau é um berimbau velho, tem 30 e tantos anos, 36 anos. Esse berimbau, ele já tocou sozinho. Quando eu falo isso, as pessoas ficam fazendo gozação com minha cara, criticando, pensando que não é verdade. Mas já deixei ele assim, pendurado assim na parede. Era tarde à noite, eu acordei com o berimbau tocando lento assim. Ó. Aí eu digo, quem tá tocando berimbau aí? Quando eu olhei, lá tá certinho na parede, pendurado, sem ninguém bolir, o som do berimbau funcionando. Passou uma boa temporada, eu botei atrás da porta. A mesma coisa, lá tava tocando, tanto que minha esposa, que é minha mulher, disse, lá eu tiro esse berimbau daqui que eu não quero não, tô com medo desse berimbau, o berimbau é mal assombrado. Eu digo, não mulher, porque a força da magia tá aí colado com o meu berimbau, então tudo bem. Agora, ele é um berimbau da seguinte maneira, é um dos melhores berimbau que pode existir por aí afora, pelo esse mundo de meu Deus. Porque ele é um berimbau que tem um som muito bonito. Um som convidativo. É um som que conquista o universo, o som desse berimbau. Aí, esse berimbau é uma das minhas paixões, faz parte da minha trajetória capoeirística, faz parte da minha vida de capoeira. Então, eu nunca me desfaço desse berimbau. Porque se eu me desfazer desse berimbau, eu vou ficar com remorso, porque eu botei uma parte da minha vida para fora. Então, ele mora comigo, vive comigo, e este é a minha caneta, esse berimbau. Aonde eu vou com esse berimbau é a minha caneta. É isso aí. Hoje a feira tá um colosso, né? Tá um presente, tem posto policial, mas naquela época, meu irmão, além do sertão, que fosse mais forte, quando a polícia chegava, eu caía fora, acabava o pau, caía fora, e aí cadê que eu fui? Ninguém falava nada, porque respeitava uns aos outros, né? Thank you.
criando assim o desejo de estar ajudando outros meninos que foram de rua, que tem problemas em casa. Tem 30 crianças chegando à adolescência. Puxo capoeira para eles lá, ensino um pouco de música, de capoeira, ensino um pouco do próprio movimento, a importância de um respeito com o cidadão. Vamos descendo aqui devagarinho, devagar. Vou mostrar aqui a vocês onde é que está a madeira que faz o berimbau. Tem também aqui, ó. Isso aqui é um pé de aticum. Porque tem o tucum, que é a madeira histórica que fez a faca que matou o besouro mangangá. Mas aqui não é tucum, aqui é aticum. Isso aqui é uma semente que serve para o caxixi, tá vendo? É a semente do aticum. Agora, quando ela está seca, ela é preta, é negra, assim, ó. É a que serve para botar no caxixi do berimbau. Olha aqui, ó, como essa mesmo aqui, o café do mato, café bravo, é uma madeira muito boa para berimbau também. Ela não tem inveja de biriba, ela é boa também. Então, eu vou cortar para vocês verem o que é madeira para o berimbau. Ela aqui. Essa é o café do mato. Em falta de biriba, podemos utilizar essa, hein? Que ajeita ela toda muito seca, mais ou menos. Aí enverga, ó. Bota o arame, ou aço, como for. E acabar, está o berimbau pronto. A birimba. A birimba dá na beira de praia, né? E ela só pode ser arrancada na lua escura, correto? Estou aqui já há 4 anos fazendo berimbau, né? E para mim é um prazer, né? Fazer, poder levar a alegria para muita gente, né? De tocar um bom berimbau, de levar uma qualidade, né? De comprar uma qualidade. E na capoeira de Angola tem 3 berimbaus, né? Tem o gunga, médio e viola. Isso é aço, né? É o arame do pneu, certo? Aço aqui serve para a música, né, da capoeira, do berimbau de Angola. Qualquer ritmo, né? A cavaleira ficava a roda de capoeira embaixo de um pé de árvore e um capoeirista lá em cima do pé de árvore vigiando
a polícia que vinha montada a cavalo. Então, quando vinha montada a cavalo, eles mudavam o toque. Porque ele tava só naquele toquezinho. Né? E então, quando vinha a cavalaria, então o cara tava em cima do pé de pau, do pé de árvore, mudava, dava um sinal e mudava o toque, assim. É o toque de alerta. Então os negros estavam ali embaixo, jogando capoeira, treinando para poder bater nos feitores, nos senhores de engenho. Então quando o cara sentia que vinha a polícia, eles mudavam o toque, os negros ficavam só jogando, brincando, sambando. Mas não era nada disso, era só para tapear os senhores de engenho. Meu nome é Marcos Antônio Pé de Santos, tenho 11 anos. Moro na rua Paris Real, na Sarandúba. Eu tô treinando capoeira há 2 anos e pouco. Eu gosto de capoeira porque eu gosto de jogar na hora da roda, quando tem esses passeios, eu vou, quando tem viagem. Joga muito. Ensina muitas coisas. É uma nerd. Pra mim, assim, é um sonho realizado, né? Assim, porque você vê, você tem uma história, né? A sua história é bem similar e você supera essas coisas, certo? Todas essas barreiras que a gente já veio falando aqui. Bem lá atrás, né? Eles têm uma visão assim de mim, assim, muito, muito próxima a um amigo, a um irmão. Pô, pra mim é um prazer estar ajudando essa garotada, estar incentivando eles que nunca é tarde ou que nunca desistam, porque o sonho, ele demora, ele tenta lhe enganar, mas ele vai sempre acontecer se você corre atrás, se você luta, se você faz merecer, certo? É, se mais disso aí eu gosto muito. Sempre no grupo tem um aluno que brilha mais. Pode fazer, todo mundo? Essa aqui é minha aluna Tamires, certo? Fazendo uma capoeira legal. Desde quando eu era pequena, eu pedi a minha mãe sempre pra me colocar na capoeira, só que ela ficava com medo, que eu brigava muito, aí... Ela pegou, colocou mais um dia na era, foi lá em casa, falou com ela, aí ela pegou, deixou, aí eu entrei, gostei, tá até hoje. Salto é palco, é acrobacia, salto é pra enfeitar uma roda de capoeira, mas se for capoeira objetiva mesmo, tem que entrar na hora certa, sair na hora certa, papá. Saber como atacar e como defender. Saber como se defender o adversário e atacar o adversário. Sempre com aquele sorriso pra ele. Aí pensa que é aquilo mesmo, dedo no olho. Eu tô com um chute no saco do cara. E aí, pô, velho, o cara vai ficar pequenininho o tempo todo, você cresce. Tem muitas coisas que eu vejo.
que eu vejo que muita gente que não entende capoeira não vê. Por exemplo, uma esquina que ele quebra. Ele não vai numa cadência, ele não vai dar um, tipo, sabe? Um rebolo e tal, pra chegar lá, ó. Olha, tá entrando na esquina, ó. Quem vem? O que vem? E por que vem? E, sabe? Se é o momento certo dele passar. Acho que isso liga muito a capoeira, né? Essa coisa de você pensar, pô... Olha, o que a gente aprende nessa academia da capoeira, de capoeira, nos treinos de capoeira, então, fora, não tem como a gente aplicar tudo em uma hora de necessidade, porque às vezes a gente se afoba e esquece, mas também a gente aplica muita coisa. O cara pode fazer que vai correr, não vai, o cara vem, recebe um escorão, o cara faz, o cara tá conversando, discutindo, você pega um copo de água, um copo de bebida, você joga para cima, o cara vai olhar, você dá uma rasteira nele. Você tá aqui tomando um copo de água, o cara tá discutindo com você, você tá aqui, você pega o copo de bebida, de água, você larga, se for de vidro, então melhor, você larga. Quando o cara vai olhar, você dá um galopante no pé do vidro e aí entra com o ponteiro e pá, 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 e termina derrotando ele. Isso é uma coisa que a gente aprende na academia, nos treinos. É, pô, vou andar pela aqui, mas tá meio escuro. Vou olhar primeiro, aí vou ficar olhando primeiro, vou andando devagarzinho, olhando nas esquinas, os postes. Faz parte da capoeira. E quando o cara que não tem uma relação com a capoeira, ele já vai... mete as caras. Aí daqui a pouco vem qualquer coisa, né? Eu gosto do... católica, né? Mas o senhor pratica o candomblé? Pratico também, porque o candomblé tem coligação, é o irmão da capoeira, entende? Ela tem muita ligação, muito forte com a capoeira. Por isso, entendeu? Eu tenho muita fé em Deus e também tenho fé nos orixás, no Senhor do Bonfim,
que é o nosso papai Oxalá, tenho muita fé. Que a certa ocasião mesmo, eu acendendo um fogo, quando eu botei, acendi com álcool, fogo, para o meu trabalho, da minha fabricação de artesanato. Quando eu botei o fogo no álcool, o fogo veio certo no meu rosto. Eu gritei, valei meu Senhor do Bonfim, meu Pai Oxalá. Aí, rapidamente, o fogo se apagou. E com aquilo, eu fiquei com aquela fé, com aquela crença mesmo forte, que me confio muito nos orixás, no Senhor do Bonfim, que é o nosso Pai Oxalá. Abaixo de Deus, é o nosso Senhor do Bonfim, que é o Papai Oxalá. E Deus, eu acredito muito em Deus, que Deus sempre me protege, me ajuda. Já me deu muita coragem e animação para viver nessa vida, para viver depois de ter essa vida muito assim atribulada, de muito trabalho, de muita perseguição, de muita inveja. Quando eu peço a Deus, eu vejo o efeito. Eu vejo a proteção chegar para mim. Então eu tenho muita fé em Deus. E também no Senhor do Bonfim, que é o nosso Pai Oxalá. The African deities of Candomblé, the Orishas, and their mystical powers first came to the New World with the slaves and have existed alongside Christianity ever since. The spiritual forces of Candomblé ward off charms, spells, bullets, and daggers. It was used by the Manjingueros. Most famous of all was Besoro. Besoro, they say, was a notorious caporista and a powerful manjinguero. He was initiated in the mysteries of Candomblé. His body was closed. He was able to disappear. He could not be contained, neither by the police nor in legend. He grows. He dances towards freedom. He dances free. Some say he could not be killed. Part caporista, part manjinguero, Besoro, the beetle, would sometimes fly away. Caminho mesmo de Deus, assim, porque se eu estivesse lá fora, provavelmente, se eu não tivesse morto, já estava perto, assim, de morrer, porque lá fora você só aprende maldade, certo? Só maldade, você só tem maldade na cabeça, seus amigos nunca eram conselhos, assim, legais, sempre drogas e essas coisas, então, provavelmente ou eu tinha morrido ou eu tava na detenção, eu tinha matado alguém, porque complicado. Mas eu fiquei pensando muito sobre isso, viu, porque pronto, ali já era a minha razão de viver, né, porque eu comecei a fazer, todo dia fazer. Todo mundo ficava conversando, blá, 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 e eu só fazendo.
praticando, praticando, praticando uma birimba, lixando, treinando. Começava a cantar, cantar, cantar capoeira e começava empolgado mesmo. Aí um dia o mestre chegou pra mim e disse, isso pra todo mundo, né? Não... Eu disse, poxa, e agora? Aí eu fiquei assim pensando, e o povo fala pro mestre pra ficar aí, né? Porque a única coisa legal que aconteceu assim na minha vida foi a capoeira e tal. Aí, rapaz, ele falou, vem aí, aí eu comecei a vir, comecei a participar aí. Aí trocava informação, trocava energia, trabalho já, fazia várias coisas. E massa pra mim assim. E hoje eu acredito que conquistei o meu espaço, né? Sou amigo, é o meu mestre, é meu amigo, é meu pai também em alguns momentos. E pra mim é uma honra, né? Assim, participar dessa família. Como eu digo, eu sempre agradeço a Deus por estar aqui, porque aprendi a fazer um negócio, não é muito mais, meu sentimento está feliz, assim, meu espírito está feliz, pelo menos. Que todo mundo possa seguir o seu sonho, né? Eu acho que cada um tem um sonho. Eu tenho vários sonhos. Um deles é a capoeira, que eu faço. Outros é meu estudo. Pretendo ser professora. A capoeira, antigamente, ela é proibida, porque foi arte dos escravos e os escravos treinavam capoeira para poder se libertar dos senhores de engenho, dos feitores. Eles treinavam debaixo de um pé de árvore, assim no recanto, escondido dos patrão, dos senhores, né? Dos feitores. Eles armavam roda de capoeira, ficavam ali brincando, brincando. E dentro dessa brincadeira nascia a luta com os golpes de capoeira, com o martelo, com o rabo de arraia, com a rasteira, para cabeçado, para debater nos senhores de engenho, nos feitores. Então, quando os patrões descobriam, aí ainda tem ainda aquela reza com a capoeira, aquele medo, aquele assusto com a capoeira, ainda é meia olhada por cima do ombro. From favela. Who did not have opportunity even to get from his neighborhood to the city to they travel all over the world?
Capoeira is giving opportunity for a kid who probably did not have opportunity to get inside a university, you know, go inside the university and teach. You know, a capoeira has given so many opportunity. I think that's a feeling of guilty of most of the capoeirista who came for a hard life. You feel always guilty if you don't come back over there and give some of the opportunity for the same people who are just like you. There's so many capoeiristas all over the world today who is doing a small project on their own neighborhood, where they came from. I have opportunity to see that many of my friends who was outside, when I talk with them, he said, oh, you know, I have a little school over there who I send like $200 every month, or, you know, maybe you're gonna say, oh, $200, don't take. Yeah, but it's a lot if you do that for a small community of the kid who is going there 2-3 times a week and learning capoeira, you give them a uniform, you know, and more than that, you give them an opportunity. And many of these kids, what they only need is just opportunity. Connect to each other? Can you see the thing is a part of each other without much explanation why and why? Can you just not see one thing and accept this the way it is? And sometimes for people whose mind thinking, you know, no heart think. And it's difficult for them to understand that because they say, oh, but why is that? Why this? No, no, no. There's no why. Anyway, is and the music and the capoeira is just one. It's just a part of, you know, and you need to understand many of the, I say the African culture, but today when you study a little more, you know, especially when you study anthropology, you're going to see it's about the traditional society. Most of the traditional society, music is a part of the whole life. You have music when you're born, they celebrate. You have music when you became a man or a woman, they celebrate. When you go married, you have music. And when you die, you're gonna have music. And the music is a part of your life. You're gonna work, you're gonna sing, you know? And that's sometimes people don't understand what's, you know, capoeira and music. Yeah, because capoeira is a part of this holiness about this whole traditional art and the things is together. And I think that's important for you to understand.
tô aqui na minha suíte presidencial, né? Elas, né? Um rádio, pra que melhor, né? Tem lençol, tem colchão, né? Tem travesseiro, tô bem aqui. Graças a Deus, né? Isso aí é o meu Brasil, né? Pelo menos um pedaço do meu Brasil, né? Essa malandragem, né? Que é você ter que fazer um jeitinho aqui pra dormir ali, fazer um jeitinho aqui pra comer, fazer um jeitinho pra se movimentar, né? Nessa cidade. Eu tô feliz. Muito obrigado, meu Deus, né? Em primeiro lugar. E eu vou conseguir, com certeza. Muita oração. Atualmente eu tenho minha roda de capoeira, que pra mim é uma das melhores, não é porque seja minha não, é porque é frequentado por todo mundo em geral, e todo mundo que vai apreciar a roda de capoeira, ou capoeirista ou não capoeirista, sai otimamente satisfeito com tudo, com a cantoria, com o jogo, com o ritmo dos instrumentos. É apenas uma capoeira de rua, é na minha porta, não é uma academia de capoeira, é na minha porta, eu faço uma roda aberta, todo mundo joga como quer, como sabe, só não aceitamos lá é agressividade, mas o restante cara joga como quer, como sabe, brinca, entendeu? E pra mim é uma das melhores rodas de capoeira aquela ali, ok? Eu sei que vou morrer,
mas eu quero ver a capoeira no ágio dela, no lugar dela. Eu quero ver a capoeira no teatro, na televisão, na faculdade, na escola, na universidade. Me esforço muito para viver dentro da capoeira, então a capoeira faz parte da minha vida. É uma parte da minha vida, a capoeira. E eu nunca deixo a capoeira, eu vou morrer dentro da capoeira. Até depois de morto, se tiver uma roda de capoeira, estou no meio. Eu sou assim, capoeira é uma coisa que está no meu sangue, mora no meu coração. E eu espero que os amigos que são de capoeira pensem dessa mesma maneira. Nunca quero desistir, porque é pura vida, saúde e energia. Capoeira, eu sinto uma coisa muito linda, assim, que... Sabe, que me balança, que balança o meu sentimento, meu sistema fica leve, minha alma flutua. Capoeira have a little trick. Sometimes capoeira just can take over your whole life. Maybe something what you made on the beginning just to enjoy yourself. When you're gonna see, you are totally involved. And you cannot get out. And it's like, you know, now your life is capoeira and you don't even prepare yourself for that. You know, and that just can be a problem sometimes for some people because capoeira is a vice too. You know, it's something, it's a vice, you know. You cannot live without after, you know. You get so hooked. Acreditei que o mestre Pastinha falava. Ele dizia, olha, olha gente, ele falava lá na cela, eu sei que vou morrer, morre a carne, mas fica o espírito, permanece. Aonde tiver capoeira, alguém tem que falar do meu nome.